Sobre perdão. E vamos ver mais um videozinho muito bacana e depois a gente volta algumas perguntas aqui. Vamos lá. Você quer perdoar? Então decida. Perdão é uma decisão. Você quer perdoar? Então, ao decidir, decida também matar os temas como ilustração para sempre. Se você diz que perdoou apenas porque aceitou o culpado, mas lembra ele de seu erro sempre que ele erra, então você não perdoou, apenas o sequestrou a você. O perdão não tira a nossa memória dos fatos, mas tira a emoção deles. E além disso, mata o fato passado como argumento para a vida contra a pessoa. Ninguém é obrigado a ficar com ninguém mesmo depois de perdoar o ofensor. Aliás, até para que duas pessoas se separem, é essencial que se perdoe. No entanto, se decidem continuar perdoadamente juntos, então que o tema da ofensa não volte nunca mais. Cada ofensa é uma ofensa. Quem perdoa lida com cada uma, não com o montante das ofensas, pois se a cada nova ofensa tudo voltar, é porque perdão nunca houve. Jesus mandou perdoar até 70 vezes 7 o mesmo indivíduo em um só dia. Mas a cada perdão não se deve trazer a multidão dos outros para o encontro com a verdade. Ou então, melhor é não dizer se perdoou. O grande desafio do perdão é desistir da ofensa do outro como direito nosso contra ele. Quem perdoa não perde a memória, mas desiste do direito de acusar ou de reter a memória como raiva ou crédito. Por isso, o perdão é um ato de fé e não de emoção. Pela emoção, ninguém perdoa ninguém. Somente pela fé, que antes olha para o próprio perdão que se recebe de Deus todos os dias, é que alguém pode praticar o perdão como decisão de graça e como privilégio. Se perdoar não se tornar um privilégio, creia, ninguém perdoa. Somente quem diz de verdade, é meu privilégio perdoar, é que de fato perdoa de modo perdoado mesmo. Mas enquanto perdoar é um fardo, uma obrigação, todo perdão será apenas sacrifício. Perdão é vida quando se torna privilégio em fé. Pense nisso. Nele, que me perdoa. Bastante aí, né? No real significado do perdão. Mal,
Eu já gostaria de começar entrando com a pergunta da Mônica Prado. Mônica, beijão para você. Ela diz o seguinte: o processo do perdão é lento. Como podemos saber ou sentir que o ser que nos machucou está realmente perdoado por nós? Qual a sensação o perdão nos traz? Grande abraço, Mônica. Olha, quando eu perdoo, quando a gente perdoa, quando eu olho para trás e quando eu penso a respeito do que aconteceu e não dói mais, e ao invés de sentir a dor, eu sinto gratidão por ter passado por essa experiência, porque eu realmente perdoei. Uma das coisas do perdão, extremamente importante, primeiro, é que o perdão, ele requer de nós envolvimento com o presente, para que o passado seja uma lição e não um fardo que a gente carrega. É, e não aquele passado que vai voltar com fantasmas, né? Quer dizer, exato. Interessante desse vídeo, aquele momento em que realmente, quer dizer, se é para perdoar, que realmente se esqueça e que a gente não tem esse processo de relembrar, né? Então, sempre que você pensar a respeito e na sua mente vier a questão em si, e não doer mais, e você conseguir ser grato por isso, é porque aconteceu o perdão. Isso me lembrou, indo um pouco mais, quer dizer, um perdão que a gente comenta bastante de relacionamento, né? Uhum. Quando a gente fala de fidelidade, muitas pessoas falam para o outro, sim, eu perdoo, porque não querem se desvincular. É. Mas no momento em que volta um relacionamento, na cabeça dessa pessoa, o ato do outro de infidelidade vai estar sempre voltando, se ela realmente não perdoou. Uhum. E qualquer atrito, qualquer briga, ela vai voltar com isso. A história volta. A história volta. Igualzinho ou pior. Ou pior, ou exatamente. Pior. Então, realmente, se ela não perdoar de verdade, não conseguir, quer dizer, exato, nesse caso, às vezes você não consegue, né? Quer dizer... É, às vezes a pessoa não está pronta para conseguir perdoar. Exatamente. Então, realmente é melhor que... É, uma, né? uma das dicas extremamente importantes é que a gente desenvolva pensamentos conciliadores, né? Ao invés de desenvolver pensamentos de desconfiança, porque o perdão tem muito a ver com os nossos pensamentos, já que o perdão não é uma coisa da razão, o pensamento talvez seja o único mecanismo na nossa mente que consiga nos ajudar no processo do perdão. Então, desenvolver pensamentos conciliadores, porque eu posso dizer que estou te perdoando, mas lá dentro a coisa está maquinando. A coisa é diferente, exato. Então eu não estou perdoando nada. Exatamente. Né? Da boca para... Lembrar que perdão é uma atitude interna. Eu acho que, para mim, assim, né? O que mais me vem em termos de sentimento quando a gente fala de perdão é alívio. Alívio. Parece que você tira um peso de você. Paz. Paz. Está em paz. Exatamente. Né? Em consultório a gente trabalha bastante com a criança machucada, então no momento em que o adulto ele cuida da criança machucada, se torna muito mais fácil esse adulto perdoar um ato lá do passado, porque realmente essa criança não foi trabalhada, não teve como ela perdoar. Na verdade, ela nem estava entendendo o que estava acontecendo e esse adulto está trazendo isso, né? Então, tem uns exercícios muito legais que a gente pratica realmente desse encontro do eu adulto com o eu criança lá atrás que foi abusado, que sofreu. E essas duas pessoas que são a mesma precisam se abraçar, se sentir e perdoar. É. Né? E aí você percebe a diferença na pessoa, como realmente há esse processo de alívio, de conseguir ir para frente, né? É muito bacana. É, outra coisa relativa ao perdão, o perdão ele está intimamente, não é para todo mundo, obviamente, porque a grande maioria das pessoas, o perdão vai ser uma coisa racional, como a gente está falando agora. Assim, primeiro assim, o perdão tem a ver com amor, né? O amor por si e o amor pelo outro, né? A mãe que perdoa o filho por tudo, né? Aquele amor de mãe que a gente já falou uma vez aqui. Sim. Né? Então, quem ama, perdoa, mas quem perdoa também aprende a amar. Então, o perdão também é um aprendizado do amor.
Não é necessariamente que a pessoa ame. Mas você falou, né, uma coisa interessante que me remeteu a outra parecida. Quando você citou essa mãe que ela perdoa tudo do filho, a gente entra um pouco na questão da responsabilidade. Porque, por exemplo, se esse filho sai bêbado, vamos imaginar, e mata alguém, e essa mãe, ela não aceita o fato, quer dizer, ela fica um pouco cega diante de que precisa, ou se ele mata alguém, ou se ele estupra alguém, indo um pouco além do perdão, existe a responsabilidade do ato, que eu acho, uhum, que a gente não pode esquecer isso, né? Ok, eu perdoo o meu filho, eu perdoo você pelo que você fez, uhum, mas eu acho que é importante também a gente... O outro tem que ter uma responsabilidade, sim, que ele teve um ato, ele fez um ato que causou um mal. Uhum. Então a gente não pode, eu acho que essa mãe, ela não pode isolar o filho de como se ele não tivesse feito nada e os outros que estão errados e estão culpando, uhum, ele. Né? Eu acho que também precisa ter essa consciência. É, porque, né, perdão não é esquecimento, perdão é aprendizado. Exatamente. Né? O perdão é aprendizado. É uma coisa que eu li esses dias, que por acaso foi a sua mãe que escreveu para mim. Uau, mames! Que eu escrevi sobre perdão, né? Eu escrevi exatamente o seguinte, que o dia mais difícil é o dia em que a gente não, é o dia em que a gente não consegue perdoar a si mesmo. Isso é terrível. Né? E ela respondeu para mim o seguinte, ela disse que acontece que muitas vezes a gente se perdoa com muito mais rapidez do que perdoa os outros. Isso acontece também. Sim. Né? E esse perdão, sim, que a gente dá pra gente não é bem um perdão, é um subterfúgio, é um... A gente sempre dá um jeito, é um de jeito, sentir um alívio, um algo pra conseguir. Esse perdão não é aquele perdoar-se... Né, das coisas que você precisa se perdoar, não é isso? Daí é encontrar um... Exatamente, porque o perdoar-se de verdade, ele exige muito mais, né? Exige consciência. Não, né? É fácil, não. Gente, é complicado. Tomar consciência. É necessária a consciência, o tomar autoconhecimento, consciência, né? Todo um trabalho, né, de você com você realmente para chegar a esse perdão real, né? Vamos ver aqui. Acho que vai entrar numa questão que a gente abordou, mas vamos lá. É da Neide. Como perdoar alguém que abusa ou mata seu filho ou marido, por exemplo, ou pessoa importante na minha vida? Impossível, ela coloca, Neide. Uhum, uhum. Eu entendo. Sim, a gente, né, entende. Racionalmente a gente entende. Racionalmente a gente entende que é muito difícil. Racionalmente a gente entende. Sim. Obviamente não é nem questão de bater de frente com essa questão. Não é isso. Como a gente viu aí em alguns exemplos da pessoa que perdoou o assassino do filho. E aquilo que eu perguntei lá no início, assim, você está disposto ou você realmente já... decide, não tem perdão para essa pessoa. Você acha, Mal, que vindo desse questionamento da Neide, você acha que alguém pode realmente perceber que decidir pelo não perdão, né, como escolha em alguma situação e conseguir ter uma vida liberta? Não. Eu também acho impossível. Ela vai carregar, ela vai carregar essa dor a vida inteira. De alguma forma isso vai aparecer. A lembrança disso vai remeter a pessoa, vai remeter a situação, vai remeter a diversas coisas, vai até desviar para outras questões da vida que ela nem pensa que tem a ver com isso, mas ao fundo do fundo de tudo é porque não houve esse perdão, não houve a liberação, a libertação disso. Que aí realmente, né, o que você sente é algo muito forte. Tudo bem que isso possa levar tempo, tudo bem que ela precise de um acompanhamento, que ela precise de alguém que a ajude, de alguém que a acompanhe, né, uma terapia mesmo, ou... já que o perdão também tem a ver com uma questão espiritual, sim, muitas vezes. Uma terapia, uma fé, né? Uma fé que ajude... A perceber que em algum momento da vida ela tem que se libertar disso e essa libertação chama-se perdão. E eu acho que cada pessoa, né, gente, tem uma forma de encontrar seu perdão, seja num consultório, seja
numa igreja, num templo, numa oração. Num... Quer dizer, cada um tem uma... Existem formas, né? A gente tem opções aí para estar tá encontrando como lidar com esse perdão. Porque o perdão não pode ser quantificado, não pode ser mensurado. Ele não é uma fórmula cartesiana. A gente não tem como medir isso para cada um. Né? Mal, aquilo que eu coloquei logo na abertura do programa, muitas pessoas falam dessa questão assim, com muita propriedade. Não, mas não é vingança, é justiça. Eu acho tão curioso, porque na verdade ela está querendo esconder um sentimento, porque o que seria, na verdade, uma vingança, o que seria uma justiça? Mas a justiça o baseada... O sentimento dela é o mesmo. É, mas a justiça baseada em quê, na verdade? Né? O olho por olho, dente por dente? Exatamente, pelo que ela sente, né? Quer dizer... Exato, né? Mas você percebe que essa frase é muito colocada, né? Então, eu não tô me vingando, eu tô fazendo a justiça. Será que cabe a nós fazer alguma justiça? É como aquela questão muito séria que é discutida nessa situação em que quando se fala de perdão e as pessoas falam assim, não tem perdão para quem estupra, para quem mata, para quem faz todas essas coisas, para quem está fazendo guerra, assim, não há perdão para essas coisas e tudo mais e tal. Todo mundo que fala, que ouve, na verdade, as pessoas que pregam o perdão, fala assim, então não vou perdoar todo mundo, vai ficar por isso mesmo. Não é isso. Uhum. A questão é, quando o mal é feito, ele deve ser denunciado. Quando há prejuízo na vida, esse prejuízo deve ser corrigido. Claro. Essas coisas são diferentes da questão do perdão, que é uma questão da mente, do coração e do nosso imperativo moral. Exato, né? A gente não está falando do ato, quer dizer, né? Que a pessoa não precise pagar pelo que ela fez. Exato, né? É diferente. É diferente, são questões diferentes. Não é soltar o bandido na rua, não é as pessoas que cometeram o crime não pagarem pelo crime. Há uma justiça nesse mundo, há uma, né, que deve ser seguida. Eu percebo muitas vezes, Mal, que essa questão da vingança vem com salivar até na boca, né? É algo de... E todo mundo concorda. Sim. E todo mundo concorda. Eu vou me vingar e só... Né? É uma sensação que a pessoa tem. É viral. Exatamente. É viral a coisa. E assim, eu só vou conseguir me livrar, né, desse sentimento, na cabeça da pessoa, só vou conseguir me livrar desse sentimento... No momento em que eu me vingo de você, por alguma coisa, quando na verdade ela está indo por um outro lado, ela deveria trabalhar esse sentimento nela, né? Mas ela coloca no outro e ela precisa se aliviar, nem que ela não se vingue. Mas muitas pessoas planejam e têm fantasias de vingança por uma vida toda, sem que essa vingança seja executada, pelo prazer de... Um dia eu vou poder me vingar. E ela sentiu um alívio. Né? Ou até, né, mesmo quando a pessoa que praticou o mal passa por um mal pior, ela se sente vingada. Exato, exato. Né? Ela se sente vingada. É óbvio que neste universo tão misterioso que a gente vive, existe a lei da ação e reação. Né? E essa lei da ação e reação pode realmente reverter para um mal que alguém faz, porque a mente... O que a mente joga, ela reverte para si outra vez. Eu diria, assim, para alinhavar isso no final, de que nós poderíamos, nós deveríamos até considerar o perdão como uma das veias para o caminho da felicidade da própria humanidade, né? De todos nós. Eu acho que isso é importante. Mal, você, como é que alguém que queira falar com você sobre essa questão de algo que não seja psicanalítico, em consultório, né, que seria o meu processo, que queira algo realmente diferente, muitas pessoas buscam isso, né? Esses processos podem ser casados também. Sim, eu podem, tenho muitos pacientes podem. Que falam, Tati, me indica coisas mais espirituais, mas... Né? Como é que você atende essas pessoas que estão precisando conseguir encontrar esse perdão? Quer dizer, elas podem te... Podem mandar um e-mail para mim, né? Pode ir no maurício.andrade674@gmail.com. maurício.andrade674@gmail.com. Aí a gente conversa.
Ok. Tá? Bacana. Conclusões dos dois finais aqui, eu achei muito interessante, foi muito bom para mim falar sobre o perdão. Para todos nós, acho que é sempre bom falar sobre perdão. Sim. Para todos nós. E eu acho que a gente sempre tem que pensar muito, né, Mal? Realmente, o que está me deixando tão machucado por dentro? Né? Será que é a raiva que eu sinto do outro? Será que é a raiva que eu sinto de mim? É. Será que é um vínculo que eu não consigo me desfazer? Uhum. O que está me incomodando? Assim, eu quero perdoar e não consigo. Como é que eu faço? Exatamente. Né? Eu quero perdoar, mas eu não sei o que fazer. Como é que eu faço isso? Exatamente, que já é o primeiro passo, né? Eu acho que é o primeiro passo. É o primeiro passo. É como o cara que quer parar de beber, né? O primeiro passo é eu preciso parar, eu quero. É aceitar o fato de que é necessário e seguir. Exatamente. Né? Gente, assim, muito obrigado, tá? Pela audiência de todos aqui no nosso divã aqui. A gente teve até o Joe Cocker hoje, né? O Freud deu uma dançadinha. E espero que vocês reflitam bastante, né, sobre essa questão do perdão. E espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês na próxima sexta-feira, trazendo aquela pauta de síndrome do pânico e agorafobia. Agorafobia, ok? Beijo, até sexta.